O mês de outubro é o de conscientização para prevenção e também o diagnóstico do câncer de mama. Você sabia que alguns artistas famosos já tiveram esse problema? Confira aí! Se você ainda não conhece essa campanha, eu vou deixar um link aqui na descrição desse vídeo para você acessar o site do INCA, que é o Instituto Nacional do Câncer. E aí você pode obter mais informações a respeito da doença, formas de tratamento, de prevenção e todas as informações que você precisar a respeito desse assunto. E o câncer de mama, assim como os outros tipos de câncer, também é uma doença muito perigosa. Então, quanto antes a pessoa descobrir e iniciar um tratamento médico adequado, mais as chances dela sair desse tipo de problema. Na música, alguns artistas já passaram por essa situação, como por exemplo a Sheryl Crow e o Peter Criss, ex-baterista do Kiss. A Sheryl Crow descobriu o seu câncer lá em 2006 e imediatamente já iniciaram o tratamento e ela também precisou passar aí por um procedimento cirúrgico para poder sarar por completo. Para quem não conhece, a Sheryl Crow é uma vocalista que mistura o pop com o rock, o hip hop, o country e etc. E ela ficou muito famosa aqui no nosso mundo do rock quando ela fez uma das versões femininas mais conhecidas da música Sweet Child O' Mine, do Guns N' Roses. O baterista do Kiss também teve o câncer de mama. Pois é, você pode estar meio espantado aí. Homem também pode contrair câncer de mama. Eu não fazia nem ideia disso. Segundo alguns médicos, o homem também pode adquirir esse tipo de câncer porque ele também tem o tecido de mama. É parecido com o da mulher, só que na maioria dos casos em muito menor volume. Mas nem por isso deixa de ter uma chance aí, nem que pequena, mas de ter o câncer de mama também. Câncer de mama masculino é um câncer muito raro frente aos casos femininos, que são muito maiores. O masculino, segundo as associações de câncer, chega a, sei lá, 1% dos casos no total. E esse vídeo aqui é um vídeo muito mais light, muito mais tranquilo. Nós estamos aí em época de eleição e produzir conteúdo musical agora tá muito difícil, a galera tá focada em eleições, mas eu peço para que você mande esse vídeo para os seus amigos, para suas amigas. Vamos divulgar informação boa. Qualquer ajuda é muito bem-vinda, qualquer inscrito é muito importante aqui no canal. Então, se você não acompanhou o último vídeo do canal, eu vou deixar um vídeo aqui na tela para você. E também, se você é novo por aqui, é o seu primeiro vídeo, se inscreve para você acompanhar os vídeos semanais sobre música e rock aqui no canal. Beleza? Até mais. Falou!